Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu tô aqui com mais um study vlog e eu admito que ele foi gravado literalmente poucas horas antes de quando foi postado. Esse study vlog é basicamente eu fazendo um trabalho de história que o meu professor passou em reposição de algumas aulas que a gente não teve em uma sexta-feira. O engraçado é que a gente nem tinha aula com ele, porém ele passou essa atividade e a gente teve que fazer, né? E eu tenho que entregar ela e eu já aproveitei, fiz e gravei pra vocês. A minha escola, ano passado, quando não tínhamos aula, normalmente não tinha reposição pelo Teams. E dessa vez, esse ano, realmente tá tendo bastante reposição. Eu não tô entendendo isso, de verdade. Gente, dá uns trabalhinhos. E esse ano a gente também não teve férias nesse comecinho de mês, tipo fechamento de bimestre. No caso, era uma semana só. E aí eles também passaram atividade. Eu pensei que, tipo, não, ia ficar tudo bem de boinha pra eu continuar fazendo as atividades. Enfim, acontece. Mas agora eu já tenho bastante coisa pra fazer. Ah, e eu tenho atualizações sobre a prova de inglês e tudo mais. Graças a Deus deu tudo certo. Eu consegui fechar com uma boa média. Assim, azul no caso. Eu fechei com R. E talvez depois eu comente muito melhor em algum outro study vlog. Porque esse, como eu disse, ele é bem rapidinho. E falando um pouco mais sobre o trabalho, eu basicamente tinha que fazer um texto, responder perguntas, enfim, sobre notícia, reportagem e também artigo de opinião, se eu não me engano, algo do tipo. E eu fiz bem rapidinho, precisava ser à mão em folha de almaço. E uma coisa que eu fiquei um tanto incomodada é porque a capa do trabalho eu fiz pelo Word, então ela ficou na folha sulfite e o trabalho no papel almaço, e eu acho que fica bem esquisito. Mas é a vida, né? Eu queria fazer uma capa, eu pensei em fazer ela pelo... fazer à mão mesmo, porém, como, sei lá, não tem regras e tudo mais, de tipo a BNT, eu falei, ah, eu vou fazer por aqui mesmo, que é melhor pelo Word. Aí ficou bonitinho. É, e de qualquer forma eu iria ter que fazer em folha de sulfite, né? Porque em folha de almaço e uma capa ia ficar meio estranho também. Resumo, trabalho em folha de almaço eu acho um pouco estranho. Mas acontece, tivemos que fazer e foi isso que eu fiz. Eu espero que realmente o trabalho tenha ficado bom. Eu achei que assim, em uma média ficou bonzinho todos os textos que eu precisei escrever. Nada muito complexo. E eu já vou entregar pro professor amanhã, no caso, terça-feira. Hoje é uma segunda e esse vídeo vai sair terça-feira. Eu amo vídeos mais, assim, conversados. E esse ano eu tô tentando fazer mais study vlogs também. É um pouquinho complicado porque eles se tornam um pouco mais difíceis de gravar. Mas eu gosto bastante de mostrar minha rotina pra vocês. E também eu reparo que vocês gostam bastante de acompanhar. É uma coisa que eu estou tentando mudar, gente, de verdade. Estou mesmo realmente tentando trazer mais study vlogs. Eu gosto bastante de escutar música enquanto eu vou estudando ou escrevendo. Na verdade, mais quando eu estou escrevendo. Estudando em si, eu não me dou tão bem em estudar e escutar música ao mesmo tempo. A não ser que seja, tipo, uma clássica bem baixinha. Mas aí eu tava mais escutando músicas de, tipo, cantores mesmo que eu gosto, enfim. E porque é mais uma parte de escrever e não tem que raciocinar tanto, assim, sabe? Eu fui pegando partes de pesquisas na internet, coisas que eu já sabia, fui juntando tudo pra resultar em uma boa pesquisa e um bom trabalho. O primeiro tema foi a diferença de notícia e reportagem. Aí eu escrevi essas linhas aí, acho que deu umas 13 linhas mais ou menos. Depois teve o tema 2, que é artigo de opinião. Eu não escrevi muito sobre ele. E o terceiro, que eu vou colocar na parte de trás da folha de almaço, ele era a diferença entre notícia, reportagem e artigo de opinião. No caso, era só pra fazer uma diferenciação das três e comparar. É engraçado que essas coisas, normalmente, a professora de português que passa, né? Não que a minha professora de português nunca tenha passado isso, alguma outra professora e nem a minha atual. Enfim, é que normalmente professoras de português passam esse tipo de trabalho.
Porém, foi meu professor de história. Ele gosta bastante de reportagens, normalmente. Reportagens, notícias, as coisas assim. Normalmente, os trabalhos dele sempre são baseados nisso. Então, ele pega algum fato histórico, um tema que a gente está estudando, exemplo, Grécia, e tenta meio que relacionar com os dias atuais. Isso ajuda bastante a gente a entender os temas. Eu gosto bastante desse estilo de aula, porque faz com que a gente consiga ver e comparar bastante os dias atuais com antigamente. E é um tanto curioso eu falar isso, nossa, eu gosto e tudo mais, porque história nunca foi minha matéria preferida, não que hoje seja, mas é bem melhor do que antigamente. Bom, agora eu vou deixar vocês com uma música e vocês podem estudar comigo. E também no final do vídeo eu vou mostrar o resultado do meu trabalho. Um mini tourzinho pelo meu trabalho e ele ficou desse jeito, eu gostei bastante. Esse foi o vídeo, eu espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal se você ainda não for inscrito. Comenta o que achou, me siga nas minhas redes sociais e tchau, tchau, beijos. Até o próximo vídeo.